Olá, amigos. Estamos de volta nesta sexta-feira com mais um Camisa 15, aqui pela TV Campus, canal 15 da NET, trazendo as informações do esporte amador e profissional e suas mais diversas modalidades esportivas. Nosso Camisa 15 tem a produção do Luiz Valério Celes e conta também hoje com uma reportagem do repórter Guilherme Granês, que nós vamos apresentar na abertura do segundo bloco do programa. Ele fala sobre a equipe do projeto Bombage, aqui da Universidade Federal de Santa Maria, que fazem a produção de um carro de rally. Assunto bastante interessante, que entra na segunda parte do programa. Nós estamos recebendo aqui, como nosso entrevistado desta sexta-feira, o Alex Palma, desportista do tiro esportivo da Sociedade Concórdia Caça e Pesca, SOCEP. Obrigado pela presença, Alex. Eu que agradeço, muito obrigado pela oportunidade e espaço que a TV Campus nos oferta aqui. Pois é, vamos falar sobre a prática de tiro esportivo, né? Aliás, há uma outra denominação, é desportista do tiro, né? E não praticante de tiro esportivo. Por que essa diferença de nomenclatura, Alex? Essa diferença é simplesmente para colocar o praticante do tiro como esporte e para definir ele como um esportista, né? Ele não é um civil, uma pessoa que vai lá e simplesmente atira ou pratica o tiro para sua defesa ou um tiro policial como profissão. Ele é um desportista, ele pratica como esporte esse evento, assim, esse tiro dele. É esportivo mesmo, então é um desportista do tiro. Tá? Às vezes ele pratica, existem várias modalidades de tiro também, né? Isso é importante frisar. E aí todas essas modalidades decaem do desportista. Uhum. E esse tiro esportivo é uma modalidade nova ou não? Não, o IPSC, como é definido, é International Practical Shooting Confederation, tá? É tiro prático. Ele existe desde 76. Em 1976 se juntaram e formaram isso. Esse tiro, ele vem do tiro policial, de treinamentos policiais, e foi levado para uma prática esportiva. Ele se define assim, ó, por três fatores, que é diligência, vis, celeritas, em latim, que quer dizer precisão, potência e velocidade. Esses são os três pilares do IPSC, que são pistas, tá, que são montadas para simular ambientes, e nessas pistas ela coloca à prova esses três fatores: a velocidade, a precisão e a potência com que ele atira, ou com a arma. Né? Desde 76 aqui no Brasil já é mais, já também há muito tempo, ele é representado pela Confederação Brasileira do Tiro Prático, que representa todos os estados, e perante a IPSC Internacional. Aqui no Rio Grande do Sul existe a Federação Gaúcha de Tiro Prático, que regulamenta toda essa parte de regras do IPSC. Tá certo. E existem então várias modalidades, então, né? Sim. A que a gente pratica é tiro prático, né? Tiro prático. A federação engloba outros. É tiro de precisão, que é tiro de rifle, o prato, que é da confederação de caça e tiro, tem tiro de silhueta metálica, tudo isso da federação. O nosso é o tiro prático. Uhum. Como é que vocês lidam com essa questão aí do armamento, enfim? Isso é interessante, porque assim, o que tem que ficar claro é que nós somos esportistas do tiro. Isso não pode vincular isso ao que acontece na imprensa ou na sociedade, dessas tragédias que acontecem, que eles citam como atirador, né? O atirador esportista, ele é regulamentado pelo Exército Brasileiro. Então, para ti ser um atirador, existem várias etapas a serem cumpridas. Uma delas é ser sócio de um clube de tiro. Tá? Tem que ser sócio de um clube de tiro. Depois disso, ele vai encaminhar perante o Exército um registro, é um certificado de registro, tá? Que é uma autorização que o Exército dá para ser atirador. E para alcançar esse certificado, tu tem que passar por provas psicotécnicas, de prática, tem que ter anuência do clube,
tem que ter toda a parte civil e penal em dia, sabe? Todas as negativas são exigidas, aí tu consegue ser um atirador. Então é muito bem fiscalizado, sabe? O Exército faz um trabalho muito bem em cima disso. Todo ano é feito vistorias, todo ano a gente tem que renovar guias de tráfego, que as guias de tráfego são o que nos dão direito a trafegar com esta arma. E trafegar não é portar, como um cidadão civil pode chegar na Polícia Federal e solicitar um porte e andar armado com a arma carregada na sociedade, na cidade. Nós não podemos fazer isso. As nossas armas têm que ser transportadas em valises, maletas separadas da munição. A gente não pode ter acesso a essa arma rapidamente. Então é para o deslocamento do equipamento, né? Todo esse equipamento de tiro, ele pode ser deslocado através dessa guia de tráfego. Todo ano é renovado isso aí, tá? Tu tem que participar das competições para te poder renovar também, é outra exigência agora recente. Então não adianta o cara só ter o certificado, ser um atirador, ele tem que praticar isso aí, o que para nós é muito bom, porque aumenta o número de participantes nas competições, cresce isso muito a modalidade. Então é muito bem regulamentada essa questão assim. Poderia... Tá. E essa arma é uma arma de verdade? É. Balas de verdade também? Sim, munição real. Munição real. É arma de verdade, pistola ou revólver. Tá? Isso inicia com calibres permitidos, que a gente chama, que qualquer cidadão pode adquirir numa loja. Claro, assim que completa as exigências, né, que consegue fazer todas as exigências, um cidadão pode chegar numa loja e comprar uma arma de calibre permitido, uma pistola ou revólver. Depois a gente adquire, depois com o tempo, pode adquirir armas de calibre restrito, né? Que aí são armas com potência maior, seria essas armas que o Exército usa, que a Polícia usa, alguns calibres diferentes. A gente adquire essas armas perante autorização do Exército, também tem muitos requisitos que tem que preencher, e a gente é arma de verdade, arma real, que atira munição de verdade, né? Ela pode causar um dano, pode causar algum ferimento, sim. Esse é outro fator também, que a gente toma o maior cuidado, tá? A gente tem toda uma exigência, questão de segurança, para manter este equipamento, para transportar este equipamento e principalmente para usar este equipamento no stand de tiro. Tá. No uso lá no stand, a gente tem áreas de segurança, os boxes para tiro, tá? Cada um atira de uma vez. Existe um juiz que é chamado Ranger Officer, que ele acompanha esse atirador e cuida principalmente a questão da segurança quando ele está efetivando o tiro, o disparo. Qualquer coisa que ele faça que demonstre insegurança, por mais que não leve perigo, ele é desclassificado na hora, sabe? Pela questão de segurança. A questão do equipamento também, protetor auricular, óculos de proteção, isso aí também é muito exigido para a prática. Uhum. E a questão do treinamento, como é que é feita? Bom, o treinamento pode ser, cada um faz da sua maneira. Primeiro, existem fundamentos que a pessoa tem que treinar, que o atirador treina. A questão física, de preparo físico, é individual. Às vezes até o próprio jogar bola durante a semana, uma atividade de jogar um tênis, isso vai condicionar ele para o tiro. Porque o tiro é dinâmico, né? Ele não requer um treinamento específico para aquilo. Como é que ele funciona? É um ambiente, ele simula um ambiente onde existem alvos a determinadas distâncias, pequenas, de 3, 5 metros, até grandes, a 25, 35 metros, com obstáculos, né? Então ele tem que passar por obstáculos. O atirador tem que planejar a sua pista, aí ele vai sacar a arma, atirar, troca de carregador, se deslocar, se abaixar. Então o condicionamento dele físico pode ser até uma atividade esportiva paralela. Tá? Ou realmente ele se preparar fisicamente para o tiro, com uma musculação, um treinamento específico. Lembrando que isso não é necessário, porque o tiro tem essa equiparação entre velocidade, potência e força. Isso aí, qualquer pessoa, qualquer cidadão, até mesmo com deficiência, e nós temos isso dentro do tiro, aqui no Rio Grande do Sul, um atirador com uma deficiência física, e ele atira muito bem, por sinal,
porque o deslocamento dele e o planejamento da pista, ele faz conforme as condições dele. Então, uma pessoa um pouco obesa, uma pessoa mais magra, ela pode praticar o tiro, porque o equipamento é a arma. Então, esse deslocamento que ele tem que fazer, esse se abaixar, esse se deitar no chão, ele vai fazer conforme a condição dele e conforme é bom para ele, sabe? Então, isso se torna universal. Outra coisa, fator, o competidor, ele praticamente compete consigo mesmo. Porque na pista, ele está concorrendo contra o tempo e a precisão. Então, quanto mais rápido ele for e mais preciso, melhor a classificação dele. Não necessariamente que ele tenha que ganhar do outro. Como são várias pistas, ele vai bem numa, vai numa média na outra, e se destaca em alguma e tem essa equivalência toda no final. Mas todos disputam a mesma pista. Todos disputam todas as pistas. Por exemplo, agora, dia 16 e 17 de março, nós temos a nossa abertura do Campeonato Gaúcho, aqui no SOCEP, na sede de Campestre Itaara. Como é que são? São 12 pistas, tá? São 12 pistas, totalizando 232 disparos. Tá? Como é que funciona o campeonato? Esse é o Campeonato Gaúcho, a abertura é agora. São 12 pistas. Se divide os atiradores, os competidores, em 12 squads, em 12 grupos. E eles começam a atirar cada um em uma dessas pistas. Tá? E aí cada grupo começa a atirar numa pista e vão revezando. Então, por exemplo, o nosso grupo começou na pista 1, depois termina a pista 1, vai para a pista 2, aí o grupo da pista 12 vem para a pista 1 e começa a fazer o rodízio. Então, todos atiram em todas as pistas, né? E esse somatório de cada pista é que vai levar o vencedor, né? O ganhador da competição, de cada categoria também, existem várias categorias. Uhum. Existe a categoria revólver, aí depois a pistola open, né? A pistola standard, a pistola production e a light, que a light é a categoria iniciante, né? Que a pessoa, eles atiram com pistolas de calibre 380, pistolas do comércio. Cada categoria tem as suas regras, né? Tem as suas particularidades em termos de equipamento. A pessoa que inicia tem que seguir uma ordem cronológica. Sim, sim. Ele começa na iniciante. Começa iniciante. Na light. Começa na light. Até porque ele só vai poder ter esse equipamento que permite isso. Tá certo. E a partir de que idade pode começar a competir, né? Pois é. Legalmente, conforme o Estatuto do Desarmamento, a pessoa só pode adquirir uma arma de fogo a partir dos 24 anos de idade, né? Porém, nós temos adolescentes que já estão praticando tiro com autorizações judiciais, né? São filhos de atletas já, que já vivem nesse mundo do tiro e que querem começar a atirar. Então, a via judicial, ele recebe uma autorização para não adquirir o equipamento, mas usar o equipamento só em competição e treinamento, né? Então, nós temos aqui no Rio Grande do Sul o Pedro. Ele está com 17 anos, ele começou acho com uns 14 anos a atirar. Na Amazônia ainda tem um atirador também adolescente com uns 14, 15 anos. Nós temos mulheres atirando também. O tiro assim, ó, ele é bem dinâmico e qualquer pessoa pode praticar. Qualquer pessoa. Só tem que cuidar dessa parte legal, né? E também o clube é muito exigente nesse sentido, a federação também. Tanto a federação como a confederação são órgãos fiscalizadores do Exército. Né? Uhum. Existe uma fiscalização bem, bem severa nesse assunto. Sim, bem severa. Para qualquer coisa, para compra de equipamento, para manutenção desse equipamento, para ir para as provas, nas competições existem também fiscais, muitos fiscais, muitas competições, o pessoal do Exército vai verificar se está todo mundo em dia. É muito bem regulamentado o Exército também, aqui em Santa Maria, o pessoal é muito bom, o Exército, aqui o SFPC, que é o responsável. Eles são muito solícitos quando a gente necessita, mas ao mesmo tempo muito exigente na parte legal, né? E isso é muito bom para o esporte. Uhum. Porque quem realmente quer participar, praticar, vai se enquadrar nisso. Quem não quer, ou quem não se enquadra, ou não quer direcionar isso para o esporte, automaticamente vai se desligar. Tá certo.
Nós estamos apresentando o Camisa 15, estamos conversando com o Alex Palma, desportista do tiro esportivo da Sociedade Concórdia de Caça e Pesca, SOCEP, aqui de Santa Maria. Nós vamos ao nosso tradicional intervalo e voltamos em seguida com a sequência do Camisa 15. Muito bem, estamos de volta com a segunda parte do Camisa 15 desta sexta-feira, conversando com Alex Palma, desportista do tiro esportivo da Sociedade Concórdia Caça e Pesca aqui de Santa Maria. Vamos agora na sequência a reportagem do repórter Guilherme Granês, que fez uma matéria sobre a equipe do projeto Bombaja da Universidade Federal de Santa Maria, que faz a produção de um carro de rally. Vamos olhar agora na sequência do programa. O Bombaja, projeto ligado ao curso de Engenharia Mecânica da UFSM, se prepara para representar a instituição no 19º Baja Sai Brasil, competição que reúne equipes de 17 estados e do Distrito Federal e que são ligadas ao projeto Baja Sai. Bom, o Baja são carros, protótipos, monopostos de aço tubular, fora de estrada. Vai um piloto de uma altura e um peso determinado, limite, e que participam de uma série de provas. Tem uma competição nacional e uma regional, que agora a gente está indo para a nacional, e no fim do ano é a regional, que é aqui em Gravataí. O Bombaja levará duas equipes para a disputa nacional desse ano, cada uma com 10 integrantes. As equipes focaram esforços na redução do peso dos veículos em relação ao ano passado. Além disso, outros ajustes foram realizados nos carros para atingir o objetivo de chegar entre os 10 primeiros. Esse ano a gente apostou numa caixa de marchas em um dos carros e nós usamos a fibra de carbono num assoalho estrutural para aumentar a rigidez torcional da estrutura. A 19ª edição do Baja Sai Brasil acontecerá entre os dias 14 e 17 de março, na cidade de Piracicaba, no estado de São Paulo. As equipes do Bombaja realizaram seu treinamento no próprio campus da UFSM, em um espaço cedido pela reitoria. As equipes serão testadas em dois estilos de prova. Bom, tem provas estáticas e provas dinâmicas. Primeiro tem as provas estáticas, que é a apresentação de projeto, que a gente faz banners, já enviamos o relatório escrito e lá tem a apresentação. Depois temos a prova de segurança, que se o carro não for aprovado, ele não pode participar das outras provas. Aí temos as dinâmicas, que tem o conforto, que é um juiz credenciado da SAE que testa o carro. Temos frenagem, aceleração, o suspension e, no último dia, o enduro, que são 4 horas andando com o carro. Todas as equipes juntas andando com seus carros, 4 horas. Ao todo, a competição reunirá 81 equipes, que somam cerca de 1.600 estudantes de engenharia. Além das duas equipes do Bombaja da UFSM, outras 5 instituições de ensino representarão o Rio Grande do Sul na disputa nacional. Muito bem, essa foi a matéria então do repórter Guilherme Granês sobre o projeto Bombaja aqui da Universidade Federal de Santa Maria. Continuamos conversando com Alex Palma, esportista do tiro esportivo da Sociedade Concórdia de Caça e Pesca, a SOCEP, aqui de Santa Maria. Como é que é essa linha, Alex, digamos assim, a questão do atirador e a questão do desportista atirador? É importante fazer essa diferenciação. Diferenciação pelos últimos acontecimentos que têm ocorrido por aí, né? Isso aqui é um esporte, né? Sem dúvida, um esporte. Eu sou um esportista amador, mas existe os profissionais nesse esporte também. Isso é muito importante, assim, esclarecer o que a imprensa vincula, talvez até por desconhecimento, essa questão do atirador. A imprensa coloca quando acontece um evento trágico, num tiroteio, alguma coisa assim, que matam 20, 30 pessoas,
O atirador, né, fulano e tal, atirou e matou. Esse cara não é um atirador. Esse cidadão que pegou uma arma, foi numa escola e atirou, ele não é um atirador, ele é um criminoso. E assim tem que ser tratado. Então, eu acredito que, do meu ponto de vista, o jornal deveria colocar o criminoso fulano atirou, né, com o uso de uma arma. Assim como poderia ter pego um carro, como acontece. Nós somos atiradores esportistas. Então, nós somos atiradores. Nós focamos o esporte. Ele é um esporte dinâmico. A adrenalina é muito forte, sabe? É muito bom, assim, para a questão do estresse. É muito questão para o preparo físico. O convívio que a gente tem também é muito bom. Como são lugares abertos, tipo o nosso Sossep lá, que é maravilhoso. Tem a questão dos boxes lá, tudo em ambiente aberto. Tem pracinhas, tem toda uma parte assim, lúdica. Existe uma sede social, assim como o Sossep em outros clubes do estado também. Então, muitos atiradores levam a família, porque a gente passa o dia nisso, às vezes até o final de semana. Porque a competição se dá em dois dias. Num dia, que é o sábado, atira os juízes, que são chamados do Ranger Officers. Eles atiram e participam do campeonato como qualquer atirador. No domingo, atiram só os atiradores mesmo. Então é um evento para os atiradores. Aí quem atirou sábado vai ser juiz no domingo. Aí esse que vai controlar a segurança, vai colocar ele em posição para começar o tiro e os detalhes da atividade. Então a gente passa o dia lá. Então leva filho, leva família, tem lugar. Então esse convívio familiar é saudável também. Sabe? Então a gente viaja porque o campeonato se dá em várias cidades no Rio Grande do Sul. Então é muito bom assim essa parte. Uhum. Esse evento que vai ter em março agora em Itaara, ele é classificatório para quê? Esse evento de março, 16 e 17, ele é a primeira etapa do Campeonato Gaúcho. Ah, já é a primeira etapa? Já é a primeira etapa do Campeonato Gaúcho. O Campeonato Gaúcho são 10 etapas. Tá? A primeira em Santa Maria, depois tem São Leopoldo, Capão Novo, Alegrete, Porto Alegre, Caçapava e tem algumas outras cidades. São 10 etapas no total, até dezembro. O Campeonato Gaúcho, ele é nível 3. Tá? Todas as provas do Campeonato Gaúcho são nível 3. O que isso significa? Ele tem que ter 12 pistas, tá? Então são 12 pistas cada competição, e no mínimo de 200 disparos. A nossa vai ter 232. Estas pistas são homologadas, a gente manda os desenhos das pistas e tudo como vai ser o evento para a federação encaminha para a confederação e a confederação homologa estas pistas na IPSC Internacional. Então o Brasil entra para o nível internacional nessa competição. Então o Rio Grande do Sul entra a nível internacional nessa competição. Tá certo. Esse é o tipo de esporte que exige mais o quê do atleta? Mente, concentração, o que é mais importante? Eu acredito, assim, pessoalmente, eu acredito que ele exija muita concentração. Isso é um fator importante. Porém, como qualquer esporte, o preparo físico também vai fazer diferença. Né? O teu condicionamento físico vai te proporcionar muito um melhor desempenho. Assim como o teu treinamento com o equipamento. Então, como ele exige esses três fatores, como já foi colocado, precisão e velocidade, o condicionamento físico ajuda. Só o condicionamento físico, sem um preparo mental, uma concentração, não vai valer nada. Tu vai simplesmente disparar a esmo. E tu não conhecer o teu equipamento, os detalhes de pontaria, de condicionamento muscular, também não ajuda. Então, para mim, o fator principal é a concentração. Depois, a própria condicionamento físico e o próprio treinamento auxilia muito. Lembrando assim, que qualquer pessoa pode praticar. Sabe? Tendo condição, pode praticar. Não há necessidade de ser um atleta ou ter um condicionamento físico, ou um corpo, assim, nada vai atrapalhar o tiro. Sabe? Se a pessoa quer praticar, não atrapalha. Ele vai ter um desempenho menor, mas aos poucos ele pode desenvolver isso e ir melhorando. Uhum. Nós temos uns pequenos vídeos aí, que a gente gostaria que tu, enquanto nosso telespectador, dá uma olhada.
falasse um pouquinho sobre cada um, o que está acontecendo em cada um, alguma técnica especial, enfim, falasse um pouquinho para nós. Esses vídeos, assim, eles estão demonstrando ali, são pistas, né? E bem como são montados, os obstáculos e tudo, ali estão os fundamentos básicos do tiro, tá? Que é a questão de saque, né? Deslocamento, até o atleta atirando em deslocamento. A questão da precisão, tem alvos longes, alvos em movimento, tá? Troca de carregador, também tem essa parte com a troca do carregador. Atirador, e pronto. Ali mostra bem direitinho, ele se deslocando, velocidade, fazendo a pontaria, e alguns alvos mais próximos, maior velocidade, alvos mais longe, que a gente chama de alvos mais difíceis, perigosos, ele calma, faz a mira, atira e se desloca rapidamente. Então, os fundamentos estão aí nesses vídeos, dá para ver bem direitinho. Uhum. Tá certo. As categorias já falamos, né? As diversas categorias. Sim. Né? Como funciona a competição e as categorias dos atletas, a gente já deu um toque sobre isso. E tu, como é que tu começou na prática do esporte, Alex? Ah, eu comecei há 13 anos. Já faz 13 anos que eu pratico. Eu sempre gostei de arma e sempre fui um apaixonado por armas. E um amigo meu me convidou para assistir uma competição. E eu tinha um certo receio, não vou mentir, tinha um certo receio. Por questão de segurança, sabe como é que é. E aí ele me convenceu a ir assistir. E eu fui. E o que me convenceu a começar a praticar foi realmente a segurança. Sabe? Porque era muito bem montado, a questão da segurança, a questão dos controles, a questão do pessoal, fui muito bem recebido, um ambiente muito bom, as pessoas sabem, quando tu chega nesse ambiente, todo mundo quer saber de ti, que vai começar, não quer, quer te explicar, quer te ensinar. Então, quando eu vi isso, assim, isso eu quero fazer. E aí eu comecei, encaminhei, já era sócio do SOCEP, comecei a encaminhar a documentação, e já tinha uma arma na época, mas era para uso de defesa. E aí comecei a praticar. E com essa prática, o que eu notei, assim, é a questão que eu consegui diferenciar. Eu tinha uma arma para defesa. Hoje eu já não tenho mais arma para defesa. Não tenho nenhuma arma para defesa. Hoje eu só tenho arma e equipamento para competir. As minhas armas não são vendidas em lojas. Elas são tudo de uso restrito e importadas. Então são equipamentos para uso de esporte. Então, essa mudança foi, eu gosto de falar porque foi muito legal desvincular isso aí. É um esporte e eu consegui ver isso dentro do IPSC. Tratar como um esporte mesmo. É um esporte, eu vou lá para praticar meu esporte, deixo meu equipamento em casa e deu. Então, eu vi isso aí e eu consegui diferenciar isso aí, essa questão do esporte da questão do uso civil, da arma e tudo mais. Eu pratico e conforme eu for praticando, mais segurança eu vou adquirindo, porque a gente vai adquirindo prática e mais segurança para mexer nesse equipamento. Então eu acho importante, até para quem tem arma em casa, que procure praticar, que procure se informar, porque não basta ter arma em casa, ele tem que saber o que ele tem em casa. Sabe? Então isso eu quero aproveitar a oportunidade para dizer isso aí, todo cidadão que tem uma arma em casa, que procure fazer um curso, que procure se informar, que procure manter essa arma em segurança para não ter problema. Porque a arma não é perigosa. As pessoas são. Uhum. Tá, o desconhecimento, o despreparo. Né? Tem que ter uma mente muito boa, né? Isso é um fator que o próprio esporte traz. Esse condicionamento, porque tu começa a ter assim, ó, a visão do que é um disparo, a velocidade que tu faz uma pista. A gente faz nos vídeos mesmo, ali são pistas de 32 disparos. Se tu vai ver, são em 12, 13 segundos que a pessoa faz. Imagina, são 32 tiros em 12, 13 segundos, algumas pistas. Então, aí a gente começa a desenvolver essa noção de o que é realmente uma arma, o qual é perigoso, quanto é esporte. Todos esses detalhes, assim, que muitas vezes o leigo não consegue enxergar. Uhum. Acha que é faroeste, né? A gente comenta assim, vê o filme de faroeste, acha que é aquilo aí. É que não é bem assim, né? Tá certo. Alex Palmo, obrigado pela presença. Eu quero agradecer. Acho que deu para dar uma ideia boa do que é.
Ah, eu quero agradecer a oportunidade mais uma vez. Tiro esportivo, assim, né? Para nós é muito importante ter esse espaço assim, para esclarecer e fazer um pouco da propaganda para poder trazer mais aficionados para o esporte. Né? Rapidamente, assim, quem quiser iniciar, procura a SOCEP, como é que é? Procura o SOCEP. Para quem quer iniciar, a primeira coisa que tem a fazer é procurar o clube. Procura a SOCEP, lá vão dar todas as informações necessárias, para quem já é sócio também, quem não é sócio, associa. Lá vão encaminhar toda a parte documental que tem que ser via clube. Uhum. Tá certo. Obrigado, então. Eu que agradeço. Muito obrigado. Esse foi, então, Alex Palma, desportista do tiro esportivo da Sociedade Concórdia Caça e Pesca, SOCEP, aqui de Santa Maria, trazendo essas explicações sobre esta modalidade de esporte. Também queremos agradecer ao repórter Guilherme Granês sobre a matéria do projeto Bombagem aqui da Universidade Federal de Santa Maria, que faz a produção de um carro de rally. A produção do programa, como sempre, é do acadêmico de jornalismo Luiz Valério Celes. Nós agradecemos a sua audiência, obrigado pela companhia e voltamos na próxima sexta-feira com mais uma edição do Camisa 15 aqui pela TV Campos. Até lá! Thank you.